Bem-vindos a mais um componente curricular do curso de pós-graduação em ETP. Nesta primeira semana de estudos, realizaremos um fórum e uma tarefa. O fórum 1, denominado Reflexões sobre o Significado de Currículo, tem dois momentos. O primeiro tem como objetivo fazer uma reflexão sobre a ideia atual que você tem do tema currículo. Assim, no primeiro tópico, chamado Minha Ideia de Currículo, você deverá expressar o que entende por currículo. Portanto, será muito bom para a sua aprendizagem que você ainda não faça as leituras indicadas, pois o importante é identificarmos qual a sua compreensão sobre esse conceito, a fim de instigar sua reflexão sobre esse tema. Feito isso, vamos às leituras dos textos indicados. Estude também os slides que apresentam teorias sobre o tema currículo. Só depois de ler os textos com tranquilidade, assinalando os pontos que chamar sua atenção, você responderá à questão proposta no tópico 2. Não deixe de apresentar seus argumentos, tomando como base a teoria estudada. Essa é uma boa maneira de aprender. Lá no fórum descreveremos toda a metodologia de sua participação, ok? Preste atenção no que está definido lá. Em seguida, teremos a tarefa 1. Ela é chamada Teorias sobre Currículo, uma análise a partir da realidade. Essa atividade tem como objetivo, primeiro, discutir a interferência da concepção curricular adotada na formação do trabalhador da EPT. Em segundo, apresentar uma atividade pedagógica que viabilize a discussão da temática abordada na reportagem da CBN. Mas o que é uma atividade pedagógica? Para os que não são professores, é importante esclarecer que a atividade pedagógica é qualquer ação planejada pelo professor ou grupo de professores junto aos seus alunos, com o objetivo de promover a aprendizagem. De acordo com a concepção curricular adotada pelo curso, essa atividade pode ser mais emancipadora ou mais domesticadora. Veja bem, para fazer essa tarefa, primeiro, você deve escutar a entrevista da CBN, a CBN daqui de Vitória. Nessa entrevista, o técnico de planejamento e pesquisa do IPEA afirmou que o trabalhador formal tem mais exigência no cotidiano profissional e que 44,1% dos entrevistados afirmaram que é a alta exigência de exercer várias funções diferentes. Essa entrevista diz respeito a uma pesquisa que você pode encontrar no site do IPEA. O link nesse ambiente, caso você queira entender melhor, está lá. Suas respostas devem ser descritas na matriz modelo da tarefa 1, ok? Quaisquer dúvidas, não hesite em recorrer aos tutores. Espero que vocês tenham uma boa semana de estudos.